só, vou cortar super rápido. Puta vida. Ai, ai, ai. Nossa, o saco aqui, ó. Caramba, rasgou o saco de ração. Rasgou o saco de ração. Caramba, aí. Rasgou saco de ração no cachorro agora. Ei, rasgou saco aí. Ai. Rasgou saco e agora? E agora? Sai de cair do cachorro, né? Sai de cair do cachorro. Gostou desse vídeo? Você gostou? Tem outros aí, com certeza você vai gostar também. Se inscreva, dá o like aí pra dar uma força pro canal. Se você não gostou, relaxa. Isso é apenas um canal de humor troll. Valeu a força aí, galera. Sorte que não é do gato, né? Sorte que não é o seu. Beautiful.